aqui, o bicho. E bom, viu? Olha. É bom. Secret Ponte Vazante, né? É bom, é. Desacostumado ia pegar peixe grande mesmo. Viu? Daqui o bicho. Bonito. Show. Aqui o bicho. É bem bonzinho. Claro, é. Tão bonito. É bonito. Aqui o bicho, galera, o bicho demorou a pegar, mas tá com uma batida esquisita, mas pegou. Olha aí o que é, mano. Piranha, doido. Pirambeba. Eu achando que era o tucunaré que tava batendo. Bichão, acabando com nossas iscas. Vai, bicho. Aí. Vai! Show de bola! Aí tem uns remansos aqui que não era piranha não, era tucunaré. Bota isso aqui pra pegar. Rapariga, viu, mano? Aham, infeliz, estourou minha linha. Vazantes. Piranha. Cara,
Rapaz, de novo numa serra. Agora sim, agora deu certo. Trairinha, show. Três pancadas, sei que tava querendo, né? Se não tá batendo, as que estão batendo não estão acertando.